Shalom, meus queridos, graça e paz da parte do Senhor Jesus, amém? Sejam bem-vindos ao nosso canal Palavras que Edificam. Hoje eu quero trazer uma mensagem de reflexão da parte de Deus ao teu coração, onde está escrita no livro de João, Evangelho de João, capítulo 4, verso 23 e 24. A palavra de Deus diz que a hora vem e a hora já chegou, em que o Senhor busca os verdadeiros adoradores que adorarão ao Pai em espírito e em verdade. Quando nós vamos olhar para essa palavra e estudar sobre adoradores, nós vamos entender que os adoradores, eles têm de Deus um poder sobrenatural. E que poder é esse? Eles denunciam quem são os falsos. Porque o adorador é algo que não se apega a coisas humanas, mas se apega ao Deus que ele adora. Então, o adorador, ele não se preocupa com o ambiente, ele não se preocupa com o lugar, ele se preocupa em agradar aquele que o chamou. E nós vamos ver também que no livro de 2 Samuel, capítulo 6, a Bíblia vai nos ensinar que Davi, ele nos dá muito bem uma direção de um verdadeiro adorador. Davi foi buscar a arca da aliança, a arca da presença, e trazer para Jerusalém. E a Bíblia diz que quando ele vinha trazendo a arca, ele dava 6 passos, dançava, ofertava, adorava e sacrificava. Mas quando a sua mulher, a Mical, viu aquilo, ficou furiosa e dizia: que vergonha, um rei dançando no meio do povo, que vergonha uma coisa dessa. Pois bem, é assim que acontece. Quando um adorador está adorando no Espírito, ele não se preocupa com quem vai falar dele. Um verdadeiro adorador, ele denuncia o falso adorador. Tem muita gente na face da terra que ainda é desse jeito. Não pode ver você adorando, que ele já se levanta dizendo: que vergonha um crente, que vergonha uma pessoa que se diz que é crente fazer tal papel. Então, veja bem, não se preocupe, porque você, adorador de Cristo Jesus, simplesmente está expondo os falsos, está expondo o falso adorador, sem falar nada, sem dizer nada. Só com a sua adoração, você já mostra quem são os falsos e quem são os verdadeiros. Eu quero hoje te encorajar, em nome de Jesus, continue adorando, continue buscando a presença, continue buscando aquele que te chamou e agradando o coração do Pai. Em nome de Jesus, Shabbat Shalom, Deus te abençoe.